acompanhando a gente, ó, pus a massa aqui na outra panela. Aqui a gente tá pondo espaguete, mas pode ser qualquer massa. Nós vamos fazer um frango para quando você precisa, uma receita de macarrão com frango, para quando você precisa fazer algo rápido. É, aqui só tem bacon e frango desfiado. A gente rosê pro nosso frango também. Isso. Frango desfiado com bacon. Bacon. A gente vai entrar agora com molho de tomate. Pode ser fresco, pode ser da sua preferência. Perfeito. E aí nós vamos misturar rapidamente ele aqui. Então esse frango, que muitas vezes ele desfiadinho, depois que você refogou, ele dá sabor novamente a ele, esse fundo de panela faz diferença. Por exemplo, tem gente que pega ele, põe ele e já põe o molho junto. Sim. Não, dá um... Desse jeito fica melhor. A gente entra um pouco de parmesão. O Ciro tá fazendo é porque fica melhor já. Ó. Eu acredito. O queijo dá a liga ali, ó. Pra já começa a ficar cremoso já. Quem não quiser colocar creme de leite... Não precisa, porque assim já fica bom. Muito. É? Daqui a gente vai desligar o fogo, Edu. Começar a fazer o nosso parmesão já derreter, já só no calor da frigideira aqui já. E a massa, pode ser, a gente tem o espaguete aqui, mas você pode pegar a massa da sua preferência. Isso mesmo. É? Pode ser um penne, pode ser uma massa curta, pode ser uma massa longa. E agora, Edu, ó, com o fogo já desligado já, a gente vai começar a colocar o creme de leite. E fica muito bom. E ó, você já tem já um molho fácil, rápido. Você sempre tem, normalmente, faz coxinha, faz algum tipo de preparo com frango desfiado, não sabe com o que fazer, já tem uma massa, já um molho facinho de fazer, pra saboroso. Quem gosta de estrogonofe, por exemplo, dá pra comer com arroz. Sim, também. Dá, lembra dá demais, fácil. Ó. Até a cor lembra desse molho. Lembra mesmo. E aqui, Edu? E a massa a gente pode colocar aqui junto direto. Pra cozinhar. Isso. Nesse próprio molho, ó. E um pouco do próprio caldo que vem também, deixar a massa um pouquinho mais, o molho um pouquinho mais úmido também, deixar tão cremoso aqui também, pra ela conseguir absorver mais ainda o molho. Pode colocar aqui, essa água tem amido sempre, né? Sim. Nos restaurantes você sempre faz isso também, sempre, né? Sempre, sempre você usa um pouco da água do cozimento. Como é que tá seu trabalho lá no... Ah, tá no Momentum lá, do hotel, que tá esperando você lá no Green Village. Nós vamos lá. Conhecer os clubes, conhecer os empreendimentos. Como chama lá? Green? Green Village Green Hotel. Village. Preciso isso. Conhecer. Preciso conhecer porque você é espetacular. Já veio muitas vezes cozinhar. A gente muitas vezes não conhece os locais, já que tá vendo? Tem que ir lá. A gente tem que montar um roteiro. Vai montar um roteiro. Roteiro de viagens e gastronômicos, meu. E tem lugar para conhecer lá, hein? Gravar. Nossa. E gravar com você lá. Ó, você que quer seguir o Irã, vale a pena, ó. Chefe Irã Rodrigues, entra lá no Instagram do Irã, tá aí na tela para você, chefe Irã Rodrigues, tem um trabalho maravilhoso, além de ser esse cara super gente boa,